Ela tá aparecendo tudo, tá? Não, não Maria. faz isso, parça. Pera aí, deixa eu fazer um bagulho. Ai, não dá, pô. Tô muito cagado de jogo fazendo isso. Ele tá aparecendo tudo, parça. É, eu trouxe meu celular mesmo? Bosta, né? Vai, tá ostentando, sei lá, tem dois. Eita, pra ela. Olha, eu dei um mazinho ali na tela. Que bonitinho. Liga essa porra. Pera, porra. Não vai ligar, carai. Acho que é do outro lado, sei lá. Eu não sei. Ai, que susto, velho. Peraí. O quê? Não tem como voltar. Agora tem que seguir em frente. Nossa, velho. Agora tu vai se cagar. Eu não vou olhar. Aí, ó, cagão. Não, para, É para, para. cagão. Ó, tu tá segurando a tela, para. É cagão. Eu sou cagão, parça. Eu olho pornô. Eu olho pornô Que todo dia. porra é essa? Que porra é essa? Olha o zoi ali, ó. Olha o zoi ali, ó. Aqui pra ti, ó. Aqui, ó. Pera aí. Porra. Aqui, ó. Já tô na casa do meu primo. Foda-se. Todas. Porra, liga Tu isso podia aí, velho. posar lá em casa também, né? Uma hora, pode ser? Não só eu vim posar na tua cara. Na tua casa, na tua cara. Ah, vai se fuder, meu. Essa Ô, porra não tu tá liga. todo cagado, Se eu mano. tô cagado, tô mijado. Eu jogo esse jogo todo dia. Sai daí, porra. Continua. Onde é que tem olho? Ah, os olhinhos aqui, ó. Aqui, ó. Não tá vendo, não? Tem pobre ligando, tem Será que dá pra pobre ver, né? ligando, tem pobre ligando, pobre ligando, tem Você é louco? pobre ligando, tem pobre Ai, ligando. desgraça. Vai, porra! Susto, velho. Já tá todo cagado. Não, para aí! Porra! Olha o que fez. A gente botou internet nova hoje. Você é doido. É louco, cachoeira. É melhor do que a tua aqui. 40 mega. Eita, preso. Porra, isso aqui tá bugado, hein? Só que não. Você é doido, parceiro. Tô Olha, cagado. tu também. Tu não tá olhando, tu tá olhando pra minha cara. Ué, tô mostrando pra não sei quem é. Eu tô lá fora, os parceiros. Tô mostrando pra não sei quem é. Teu pai tá trabalhando. Não? O pai? É. Sim. Não, meu pai tá em casa lá jogando na cama. Foi preguiçoso da porra. E tia já voltou do trabalho. Ai, ai, ô, meu Deus. Por que tá com o braço em cima do meu braço? Ai, eu sou bicha, velho. Viado. Quer mentir, hein, meu Deus. Tem dois telefones, velho. Você é doido. Ah, mano, eu me esqueci do outro. Eu sou muito burro. Essa aqui é a Baby falando, tá? O Aru tava jogando esse jogo, ele se cagou. Aru, oi do canal Canalha, eles estão Eu sou jogando. inscrito nesse canal, nos Também. dois. No Canalha e do Aruan. Sabia que Eu gosto de olhar o Fifstrip. ontem eu Eu só saí, gosto de olhar sabe o minha avó? Fifstrip. Aí eu fui pra avó ontem, né? Oh, grava essa tela direito, mano. Tô gravando. Ontem eu fui pra avó e daí. Tipo, a televisão dela Porra. começou a falhar, né? Sim. Daí. Eu pensei, ah, não tem internet naquela porra, vou voltar pra casa e sabe quando? Daí eu cheguei em casa, sabe quantas mensagens tinha? De guria tinha 500 e o resto tinha mais de 1.000 mensagens. Puta! Você é doido? Aí eu não posso falar, eu tô filmando pra minha namorada. Oh! Oh! O que eu mais gosto de olhar no Aruan é o Fifth Strip. Você é doido? Tem mulher pelada, faz. Não, tu olhou o vídeo da mulher no melão? Né? Puta que pariu! Eu olho todos. Eu também! Eu não perco nenhum! Ou tu tem que olhar o Ítalo, Matheus. Eu olho, aquela aquelas coisas da casa é muito fake, mano. Vai se esconder. Não, mas tem umas coisas que não é fake lá, velho. É tudo mentira. Vai procurar na internet pra ver se não é fake. É tudo fake. Tudo fake, né, parça? Aquela bosta é tudo fake. Ô, o que que eu tenho que fazer aqui? Tem um cachorro quase me mordeu antes. Ó, mano, deixa eu gravar a tua parte. Ó, agora tu vai ver o cagaço. Vai tomar no meio do teu cu. Essa parte é a mais cagada, sério. Ah, eu vou olhar pelo celular aqui, que eu não tô conseguindo ver. Eu vou olhar também. Vai. Ah, vai ter um zóio ali, quer ver? Quer ver? Vai ter mesmo? Essa parte é a mais cagada. Mano, essa aqui é a que mais assusta. Nossa, velho. A guria gostosa me mandou o áudio. Que eu respondi. Parabéns, tu falou no vídeo. Vai, deixa. Ela não, ela não é tão... Assim. Porra. Rodar Duvido a vinheta. Mandar. Duvido. Eu duvido, eu tô filmando já pra ela. Tu se cagando? Eu não tô cagado, viado. Não, imagina. Eu tô mijado só.
Eu tomei 2 banhos. Por que se mijou? Não, é que minha cadela tá meio suja, daí a gente ia mandar ela pro pet. Essa parte é e daí mais... ela vem. Mano, cala a boca que essa parte é mais cagada, velho. Vitor, dá um beijo ainda na tela. Ah, por que não veio funk, parça? Oh, vamos fazer isso meia-noite. Ué? Eu já estourei o rojão dentro de casa. Ele tá brisando? Sério? Eu tá fiz brisando? Um vídeo no meu canal. Essa parte aqui, puta que pariu. Puxa, tudo. Não, tu tá viajando, vai ser um monstro aqui, velho. Vai ser um monstro da jala, pausa. Puta que pariu, essa parte é mais cagada. Foi, olha, olha, olha. Foi, olha. Foi, fechou. Pera aí, eu tenho que ligar a luz, parça, vai ficar mais romântico. Ah, deixa eu desligar a luz ali, parça. Ah, não, vai te ferrar. A parte que dá mais susto do não, velho. A daí é melhor, parça. Mas não vai enxergar porra nenhuma. Vai sim, ali é melhor ainda, parça, ó, te liga. Se liga. Ai, ai. Ela não vê minha cara e nem a tua. Pior. A minha de horrível. Tá, tira a mão aí, cara. Não, não, não. Tem que segurar o bagulho, ué. Senão vai sair um monstro. Quer que saia um monstro? Tá mostrando ela, falsa. Então vai, então filma aí, ó. Pior, que bosta. Falei? Agora manda. Mas não dá você.